Boa tarde, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais um dos Seminários da Química. Seminários esses que são produzidos e transmitidos pelo Programa de Pós-Graduação em Química da Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC Joinville. Sempre bom lembrar a vocês que esses Seminários da Química, eles são transmitidos no canal Colóquios e Seminários da UDESC, que é uma parceria do Programa de Pós-Graduação em Química, Programa de Pós-Graduação em Física, também da Computação, e do Programa de Extensão Com Ciência, especificamente nas ações Colóquios da Física e Universidade. Então, quem ainda não fez, inscreva-se no nosso canal, que toda semana você vai estar podendo acompanhar os eventos que acontecem aqui e sempre em contato com conhecimento científico de qualidade para vocês. Hoje nós vamos iniciar um segundo momento nesse ciclo do segundo semestre de 2020 dos Seminários da Química, que é quando os alunos da disciplina de Seminários 2 do Programa de Pós-Graduação em Química da UDESC de Joinville, eles começam a apresentar os seus seminários. Então, nós vamos ter a possibilidade de ver uma série de jovens pesquisadores que estão começando suas carreiras, apresentando temas que são interessantes para todos nós e principalmente a eles. E hoje a gente vai começar com um seminário do nosso aluno Sedami, vou chamá-lo aqui para que eu possa apresentá-lo. Sedami Agassin é licenciado em Química pela Universidade Federal de Santa Catarina, ali no campus de Blumenau, e hoje é aluno do nosso programa, aluno de mestrado, nosso programa de pós-graduação em Química Aplicada, na área de Físico-Química. Sedami, ele vai apresentar o seminário Imobilizações de Enzimas em Hidrogéis e Suas Aplicações, e ao final de sua apresentação, a gente vai poder fazer algumas perguntas a eles, e essas perguntas já podem sendo feitas no chat do YouTube. Então, vou pedir que o Sedami, por gentileza, comece a sua apresentação, fique à vontade, e desejando a todos, evidentemente, um excelente seminário. Obrigado. Então, boa tarde a todos. Meu nome é Sedami, como o professor Guto já apresentou. Então, hoje eu vou falar um pouquinho com vocês sobre imobilização de enzimas em hidrogéis e suas aplicações. Então, para início de conversa, a gente vai começar com o que a gente já sabe, né, de nós, né, que é uma enzima, que é hidrogéis, então. E a gente vai relembrar esses conceitos, como que a gente consegue definir enzima e hidrogéis, para a gente poder reforçar esse conhecimento. Portanto, então, enzimas são um grupo de substância orgânica de natureza normalmente proteica, com atividade intra ou extracelular, que tem funções catalisadoras, catalisando reações químicas que sem a sua presença dificilmente aconteceria. Então, ou seja, o papel das enzimas nas reações químicas, ela possibilita para que a reação química aconteça em menos tempo, ou seja, otimizar o tempo reacional e aumenta a velocidade da reação. Então, ou seja, nessa figura aqui, vocês podem observar aqui uma estrutura, um esqueleto esquemático para poder ilustrar uma enzima. Então, aqui tem uma enzima que está sendo incorporada a um substrato, e após a incorporação do substrato, depois do produto formado, a enzima, ela sai o substrato sai da enzima, e a enzima fica livre do substrato. Então, ou seja, depende do tipo de enzima, após a reação acontecer, a gente pode ter essa enzima, pode ser reutilizado. Então, olhando aqui desse lado, aqui dessa figura aqui, eu tenho uma estrutura, uma estrutura gigante, uma estrutura 3D de uma enzima, então, que possui várias moléculas ao seu redor. Então, pode ser que tem enzima que possui grupos funcionais, tem grupos que são formados por hidrocarboneto, então, uma mistura de todos. Então, dando continuidade, agora a gente fala sobre, a gente vai comparar agora uma reação enzimática. Então, ou seja, o que é uma reação enzimática? É uma reação que aconteceu com a presença das enzimas. E outra parte é a reação que não foi catalisada por enzima. Então, como você puder observar aqui nesse gráfico de energia livre de Gibbs, por exemplo, o caminho reacional, a gente pode observar que a energia de ativação aqui, dessa reação não catalisada por enzima, ela é muito maior do que a energia de ativação dessa, esse gráfico dessa reação. Então, ou seja, além de aumentar a velocidade da reação química, ela também, a presença dessa enzima também diminui a energia de ativação para que a reação ocorra de forma mais rápida. Então, aqui eu vou apresentar algumas vantagens de uso das enzimas para os processos industriais. Então, ou seja, o uso de enzimas para processos industriais, ela aumenta, ela promove maior velocidade da reação, da ocorrência das reações químicas, redução do custo no final do processo, porque o uso, quando você compara o custo final, o custo, tanto o custo do ponto de vista energético e também o custo que você vai gastar para poder fazer um produto ou fazer uma reação com a presença de enzima, comparado com o não uso de enzima, ela é bem menor. Então, além de reduzir o custo no final do processo, ela também evitar também a formação de subproduto, dependendo do tipo de enzima, o tipo de reação, ela evita também a formação de subproduto no final da reação. Ela também, as enzimas também permitem também a maior especificidade, ou seja, e maior rendimento. Então, você depende do tipo de reação, a gente pode obter uma maior especificidade das reações que acontecem ou dos produtos que são formados e também maior rendimento, quando comparado a uma reação não catalisada por enzimas. Agora, enzimas como biocatalisador e suas aplicações. Então, as enzimas hoje elas são empregadas em quase todas as áreas de conhecimento, por exemplo, eu coloquei algumas figuras aqui. Então, nós temos a presença de enzimas na agropecuária, na agricultura e na indústria farmacêutica, também na indústria de alimento, ou seja, na indústria alimentícia, e também na produção do cosmético. Então, essas enzimas estão presentes. Então, ou seja, as enzimas estão presentes em qualquer outra área de conhecimento que a gente tem, que envolve hoje a ciência, a tecnologia, ou seja, o uso de biocatalisadores. Agora, eu vou falar um pouquinho sobre hidrogéis. Os hidrogéis, elas são redes poliméricas, tridimensionais, hidrofílicas, capazes de absorver grande quantidade de água e fluido biológico. Então, ou seja, os hidrogéis são formados de uma grande quantidade de rede polimérica. Então, essa rede polimérica ela permite, ou seja, dá capacidade para os hidrogéis absorver uma grande quantidade de água e também o fluido biológico. Aqui ao nosso lado aqui, nós temos uma estrutura polimérica, por exemplo, que a gente tem consumo de velho, quem tem idoso em casa, a gente tem, por exemplo, colágeno, que as pessoas tomam para melhorar o desempenho da pele, sei lá, questão toda de beleza, e também tem a questão também de que os hidrogéis estão presentes, por exemplo, nos remédios que a gente toma como ômega 3 para quem tem problema com o coração, para melhorar o desempenho do coração. E aqui eu tenho algumas estruturas de hidrogênio, então a hidrogeração formada, depende do tipo de hidrogênio, se formando por uma rede polimérica, então, por exemplo, tem apresenta uma estrutura, uma parte hidrofóbica e uma parte hidrofílica. E aqui eu tenho, como já está falando sobre a definição, isso é uma rede polimérica de hidrogênio que foi feita a partir de uma varredura, E aqui os hidrogéis tem de grande formato, então você pode ver que ela possui várias configurações, então, os hidrogéis. Então essas configurações dos hidrogéis permitem para que esse hidrogéis possam ser usados e essas propriedades físico-químicas que ela apresenta de uma parte hidrofóbica e outra parte hidrofílica permite que ela seja empregado em vários segmentos que a gente tem hoje, tanto na indústria, tanto na pesquisa. Dando continuidade agora, eu vou falar, eu tenho aqui sobre uma estrutura de hidrogênio, de quitosano, e da enzima. Então, quando a gente for olhar essas duas estruturas aqui, do hidrogel de quitosano, da quitosana, e da enzima beta-galactosidase, a gente pode observar que a gente tem aqui na quitosana a presença de algum grupo funcionais. Então, ou seja, além de ser a parte hidrofóbica, a gente tem algum grupo funcionais, tanto o grupo hidroxila e grupo amina. E também tem algum aqui no beta-galactosidase, também algum grupo fluoro ou hidroxila também. Isso faz com que a imobilização das enzimas em hidrogéis ela se torna mais fácil, porque o dois apresenta grupo funcionais. Portanto, ela faz com que tanto o quitosano quanto a beta-galactosidase, os dois, podem sofrer um ataque nucleofílica para que a reação ocorra de forma mais fácil. Falando agora um pouquinho sobre a tecnologia enzimática, então, sobre o primeiro traço dessa tecnologia que começou muitos anos atrás, A primeira enzima imobilizada, a invertase, que foi imobilizada em 1960 e 1916 pelo pesquisador Nelson e colaboradores, então, foi imobilizado em carvão vegetal para a produção de alguns alimentos. Então, portanto, hoje, nós vemos que na indústria, tanto na indústria farmacêutica ou na indústria alimentícia, a gente tem um grande crescimento dessa metodologia de tecnologia enzimática. Por quê? Porque através do tempo, o que aconteceu? Devido ao aumento populacional, devido a várias doenças, várias coisas que começaram a aparecer, então a indústria não conseguiu mais dar conta de usar esses métodos tradicionais de uso de enzima na forma livre para poder produzir tanto alimento, tanto remédio que a população precisa, porque há uma grande demanda, mas não há uma produção suficiente ou adequada para algum processo industrial tão evoluída para que a gente possa chegar no um bom resultado, ou um produto melhor em pouco tempo, para que seja tudo otimizado. Então, portanto, desde a primeira imobilização da enzima invertase, em carvão vegetal, em 1916, então, a tecnologia enzimática, ela se tornou, a partir de 1960, uma grande área de investigação. Então, aí começou a aparecer vários suportes que podem ser usados, então, falando de suporte, ou seja, a molécula na qual essas enzimas poderiam ser imobilizadas. Então, portanto, ela se tornou uma grande área de pesquisa desde aquela época até hoje, e ela pode, a tecnologia enzimática, ela pode levar a síntese de composto bioativo, ela pode levar também a síntese de novos polímeros, ela também pode levar a construção de biosensores para detecção de doenças, então essa questão toda, ela também pode ser usada para terapia enzimática, ou seja, correção de uma falha genética no sangue, então pode ser usado, e também a construção de reator enzimática. Então, hoje em dia, a tecnologia enzimática, ela se tornou uma grande ferramenta, um grande aliado da ciência e também na indústria. Falando um pouquinho agora do uso da enzima livre, da enzima imobilizada, então a gente pode ver alguma desvantagem que a gente tem do uso da enzima livre comparado ao uso de enzima imobilizada, são o que? Dificuldade na enzima livre, a gente tem dificuldade na separação da enzima na forma solúvel, com o produto formado. Então, ou seja, depois de usar a enzima na forma livre, depende do tipo de enzima, a gente tem uma grande dificuldade, uma série de fator que impede essa separação, ou seja, o produto final acaba de ser contaminado pela enzima, e também, além disso, a gente tem também a formação de subproduto indesejável, então, ou seja, aquele produto que a gente não quer que aparece, ou seja, depois tem um contaminante que aparece no meio reacional, então, isso desfavorece o uso de enzima na forma livre. Então, ela requer também alta temperatura, pressão e pH bem definido, então, ou seja, esses fatores, tanto com o pH, temperatura, pressão, ela também tem que estar bem definido, tem que estar bem avaliado para que a reação ocorra. Então, isso faz com que a gente tenha uma grande dificuldade ou uma série de problemas o que envolve o uso ou emprego de enzima na forma livre. A gente tem também, outro problema que a gente tem também é ter a baixa estabilidade ao pH. Então, ou seja, as enzimas usadas na forma livre, elas não são tão estáveis quanto as enzimas usadas na forma imobilizada. Agora, comparando as vantagens das enzimas imobilizadas, tem maior atividade catalítica por um longo tempo, então, ou seja, e lembrando que, depende do tipo de enzima, quando a enzima é usada na forma livre, ela não pode ser reutilizada, então ela perde uma grande parte da sua atividade catalítica. Então, mas para a enzima imobilizada, a gente tem maior atividade catalítica por um longo tempo, então, ou seja, essa enzima pode ser empregada várias vezes em diferentes processos, então, e possibilidade de operação contínua do processo com a maior facilidade de controle. Então, ou seja, ela oferece uma grande possibilidade de a gente consegue fazer o processo de forma mais fácil e com maior controle sobre tudo aquilo que está sendo realizado. E facilidade de separação do produto final. Então, a gente não tem esse problema de separação no final do produto que é formado porque a enzima está na forma imobilizada. Algum caso ocorre modificação favorável das propriedades catalíticas da enzima, como, por exemplo, maior estabilidade ao pH e à temperatura e outros. Então, ou seja, a gente tem esse fator que é uma modificação das propriedades favoráveis das propriedades catalíticas da enzima, como, por exemplo, o pH. E Também porque as na técnica enzimática da enzima imobilizada, a enzima ela atua na forma de pH suave, então você não pega tão... A variação do pH não afeta tanto quanto o uso de enzima na forma livre. Agora, outra vantagem das enzimas na forma livre é a facilidade de interrupção da reação em um nível desejado pela remoção da enzima. Então, ou seja, por exemplo, eu estou fazendo uma reação usando uma enzima imobilizada, eu vejo que primeiro, a atividade catalítica que a enzima me oferece inicialmente não está tão, não tá tão bom para que eu possa continuar o processo. Eu tenho controle de interromper a reação e remover a enzima para poder usar em outro suporte que a gente deseja. Dando um procedimento agora sobre a imobilização de enzima. Então, a imobilização de enzima agora consiste no confinamento da enzima em um suporte sólido para posterior realização do biocatalisador, tornando o processo menos oneroso. Então, ou seja, o uso de enzima imobilizado não é nada mais que a gente tenta reter o confinar a enzima em um suporte sólido para poder ser usado como biocatalisador. Ele torna o nosso processo tão rápido e menos com custo baixo, economicamente viável e também ambientalmente viável. Então, falando da imobilização de enzima, a gente tem, eu diria, quatro técnicas, mas a gente tem principalmente três técnicas de imobilização de enzima. Então, a primeira é a distorção física, o segundo é a encapsulação, o terceiro é a ligação covalente, também tem a ligação cruzada. Falando dessas metodologias agora, então, tem aqui um diagrama que está descrevendo a metodologia. Então, ligação a suporte, que é o que é a distorção física, ligação com a ligação iônica. Então, a gente tem essa técnica de imobilização de enzima. Vou falar um pouco mais para frente sobre cada uma dessas técnicas e suas vantagens. Aqui também tem uma retenção física, então, ou seja, é o tipo de retenção onde a enzima ela é imobilizada em uma matriz ou encapsulada, então uma matriz que ela fica no interior da cavidade. Também falando também de imobilização de enzima, tem imobilização em membrana também, que é o tipo de imobilização que a enzima ela fica no interior de uma membrana. E também a gente tem aqui a ligação cruzada, então onde a enzima ela faz uma ligação entre uma enzima e outra de forma cruzadas. Agora, falando de uma das técnicas da imobilização de enzima, a gente tem a distorção física. Então, hoje, a gente tem a ligação física, a distorção física, então, onde a enzima ela é dissolvida na superfície do suporte ou em outra parte do suporte. Então, portanto, o biocatalisador, nesse tipo de técnica, o biocatalisador é estabilizador por interação fraca com suporte, como força de Van der Waals, interação hidrofóbica, ponte de hidrogênio e ligação iônica. Então, ou seja, o biocatalisador é estabilizado, então, mas ela é quem dá o suporte para ela são as interações fracas das forças de Van der Waals, a interação hidrofóbica, que ou seja, aquela parte que não absorve água, e fazendo com que ela possa fazer as pontes de ligação de hidrogênio e de ligação iônica. Agora, uma das vantagens dessas técnicas é a facilidade. Então, eu já vou adiantar falando que é uma das técnicas mais usadas na imobilização de enzima, mas ela tem também suas desvantagens. Então, a facilidade, a simplicidade dessa técnica, pouca alteração na estrutura, a conformação da enzima. Então, se essa técnica ela não afeta tanto a conformação ou a estrutura, ou melhor dizer, a configuração da enzima. Falando da desvantagem dessa técnica, a grande desvantagem dessa técnica é a desorção, porque depois a enzima for imobilizado, a gente fazer a desorção. Essa é uma das desvantagens dessa técnica, devido às variações de temperatura e pH, é a força iônica. Então, se o pH no meio e a temperatura varia muito, nós teremos um grande problema com a desorção. Outra técnica da imobilização de enzima é a encapsulação. Então, a encapsulação é o quê? Aquilo que eu já falei no início, então, ou seja, quando eu estava mostrando o diagrama, então, ou seja, consiste na retenção física da enzima na cavidade interna de uma matriz sólida, porosa, consiste geralmente por polímero, intercruzada, como poliacrimida, gelatina, alginato, caragenina, resina de poliuretano e silanos. Então, Essa técnica consiste ao reter a enzima numa matriz, ou seja, no interior do suporte, que será o caso do hidrogel. E as vantagens dessa técnica é que ela oferece grande área superficial para o contato do substrato da enzima, no interior de um volume relativamente pequeno. Então, ela oferece uma grande quantidade, uma superfície de contato da enzima mobilizada com o substrato. Imobilização simultânea de diferentes enzimas em uma única etapa. Então, ou seja, por exemplo, eu quero usar uma enzima lipase para determinada aplicação, outra classe de enzima, silase, por exemplo, em vez de eu usar, eu faço encapsulamento separado, eu posso imobilizar essas enzimas, as duas enzimas no mesmo suporte, de forma simultânea. Então, isso favorece com que a gente tem uma ou duas enzimas no mesmo, ou várias enzimas no mesmo suporte, e ao mesmo tempo que a gente consegue trabalhar com os dois. A desvantagem dessa técnica: então, os biocatalisadores podem ser aplicados somente com substrato de baixa massa molecular. Então, ou seja, a gente não pode usar biocatalisador, ele pode ser aplicado só com substrato com baixa massa molecular. Então, se eu tivesse um substrato com peso molecular muito alto, eles não podem ser aplicados. Outra desvantagem é a inativação da enzima durante o procedimento de imobilização. Então, ou seja, dependendo do tipo de suporte que é usado, eu posso causar a inativação da enzima. Então, lembrando que, para a gente fazer a imobilização de enzima, além de analisar o tipo de enzima e qual tipo de aplicação, porque como tem uma série técnica que é usada nessa tecnologia enzimática, a gente precisa avaliar qual tipo de aplicação a gente quer usar e qual é o método adequado para ser usado para esse processo. E, além disso, o grande contribuidor para que a enzima tenha um bom desempenho, ou melhor desempenho da técnica, ela vem do suporte. Então, ou seja, quando o suporte não for bem escolhido, a enzima pode ser uma boa enzima para imobilização, mas ela não vai ter resultado esperado com aquele suporte que foi escolhido. Então, ou seja, o suporte ela precisa ter característica físico-química próximo daquela enzima e outras características. Então, se ela dificulta, se o suporte não for bem escolhido, o resultado esperado, ela pode não ocorrer. Outra coisa é a alta concentração da enzima necessária para garantir a encapsulação. Então, ou seja, quando a gente for usar essa técnica, a gente precisa usar uma alta concentração da enzima, então isso requer um custo muito alto para essa técnica. E possível efeito de difusão de substrato ou produto no interior da matriz porosa. Então, ou seja, quando a gente usa essa técnica, a gente corre o risco também de que o substrato se difunde no interior da cavidade da matriz porosa. Indo agora para a última técnica, então, vou falar da última técnica, a ligação covalente. Então, a ligação covalente é a imobilização da ligação covalente baseada na ativação de suporte e inserção de grupo reativo que reage com os grupos nucleófilos da enzima. Então, como eu já tinha falado anteriormente, essa técnica não é uma técnica tão comum de ser usada. Por quê? Ela tem uma única vantagem. A única vantagem que ela tem é que ela evita a fermento de dissolução. Então, ou seja, a partir da técnica, a gente não precisaria fazer o fermento de dissolução depois da imobilização. Mas as desvantagens dessa técnica são o quê? A seleção das condições para imobilização por ligação covalente é mais difícil que outros métodos de ligação em suporte. Então, ou seja, a gente vai ter que selecionar as condições adequadas para que essa imobilização ocorra com as ligações covalentes. Então, a gente que seleciona o grupo reativo de enzima, ou seja, que reagem com o nucleófilo, para que a imobilização ocorra. Agora, eu vou falar um pouquinho sobre a escolha do método e do suporte de imobilização, porque isso são fatores fundamentais para a imobilização de enzima. Então, a gente tem três fatores principais que podem ser usados para poder escolher o método e do suporte de imobilização. Ou seja, tanto o método de adsorção, de encapsulação e de ligação covalente. Então, o conhecimento da reação desejada, então, a gente precisa conhecer a reação que a gente está querendo realizar. O segundo seria o processo de aplicação da enzima imobilizada. Então, a gente precisa saber qual é o processo de aplicação que a gente deseja fazer. Condição do meio, ou seja, tanto acidez, essa questão toda, a gente precisa ter um grande domínio sobre isso. E também modificação causada na estabilidade. Quais são as modificações causadas na estabilidade desse método? Quais são as modificações? E o quinto, atividade, pH de mais fator. Então, ou seja, a gente precisa saber qual é a atividade dessa enzima. Ou seja, é necessário também conhecer a atividade dessa enzima na forma livre. E também investigar, também ou pesquisar na literatura também essa atividade da enzima na forma imobilizada. Para ver se essa enzima... se ela, quando ela for imobilizada, se ela consegue reagir ou consegue alcançar o objetivo que pretende fazer ou aquela aplicação que a gente pretende fazer. Aqui eu coloquei alguns exemplos aqui de atividade de estrear de bacillus subtilis imobilizada em vários suportes. Então, aqui a gente tem algum suporte, por exemplo, acetato de celulose, então foi usado o método em microencapsulamento, então seja um pequeno encapsulamento. Aí ela tem o poros no final, 0,02, e também tem o I-programa. O que é o I-programa? É a unidade imobilizada de enzima por suporte, então se é quanto unidade de enzima são imobilizadas por grama. E aqui tem alguns exemplos também do suporte que é usado poliacrimida, que foi usado também o método de microencapsulamento, que tem um poro, então o espaço onde o substrato podente se incorpora de 2,5 e 50. Então, fazendo uma relação aqui, por exemplo, agora dos métodos de microencapsulação que foi usado, mas com diferentes suporte, a gente pode observar aqui que quanto maior o poro que está no enzima imobilizado, ela oferece uma maior atividade de imobilização por unidade de suporte. Vindo aqui para baixo, agora para falar do outro suporte, que é pele de vidro, então, que usa outro método de ligação covalente, a gente não tem como comparar aqui, mas a gente pode observar também que ela varia de 0,2 a 1. Então já imobilizou 200 unidades de programa de proteína imobilizada, programa. Agora a gente vai falar um pouquinho do outro suporte, que é o DAEC, que é um tipo de matriz que é usado em cromatografia em coluna, em coluna de troca iônica. Então, onde foi usado o método de adsorção e ela possui um poro de 0,1. Então, já oferece 650 unidades de enzima imobilizada por grama. Então, a gente já, de lá por diante, a gente pode observar diferentes suportes que foram usados e diferentes métodos. Então, ou seja, o método também influencia também na atividade oferecida pela enzima. Por exemplo, nós usamos aqui o diacelulose, que é o dimetilaminoetila, que foi usado o método de adsorção, que incorporada da celulose, da absorção, ela possui um poro de 0,06, mas oferece 4.200 unidades de enzima imobilizada por grama de suporte. Agora, o suporte de imobilização. Então, o suporte podem ser orgânico ou inorgânica, sintética ou naturais. Suporte necessita de mudança ou inclusão de grupo reativo, ativação do suporte. Então, quais são os critérios que são usados para classificação do suporte utilizando na imobilização de enzima? A gente pode ver algum critério que poderia ser usado, então, tipo de suporte que são usados. Então, suporte não poroso, por exemplo, bateria de vidro, silica, aço, porosidade ele não trouxe, e também, mas ela trouxe uma alta estabilidade. Microencapsulado, então, material usado é triacetato de celulose, e também oferece como poros 35 angstrom, moderado, então você tem estabilidade moderada. Entrelaçado, poliacrimida, com material PVP variado, então baixa estabilidade. Então, ou seja, esse suporte não é um bom suporte para esse material. Ou macroporosa, então se alumina, silica, ela tem como porosidade 200 a 1000 angstrom, ela tem alta estabilidade. Então, ou seja, o suporte elas são usados, então a gente pode também ver já que a gente quer empregar um método de imobilização de enzima, a gente pode já olhar o suporte que já existe, que já foi imobilizado, e olhar suas estabilidades que elas têm. Dando continuidade agora, falar sobre os critérios para avaliação de um sistema enzima-suporte. Quais os critérios que a gente pode usar para poder fazer uma avaliação de enzima-suporte? Então, estabilidade de fixação, então se a enzima deve estar bem fixada ao suporte. Estabilidade enzimática, então a enzima não deve sofrer modificação como desnaturação no interior do suporte. Resistância mecânica, ou seja, o suporte deve resistir a variada condição desfavorável como o peso do suporte dentro do reator. Capacidade de carga, então o suporte também deve fixar um número elevado de unidade enzimática por unidade de área. Um pequeno reator, num pequeno reator, uma grande capacidade analítica. Então, você, independente do tipo de reator, ela tem que ter uma capacidade de carga para poder oferecer uma grande área de superfície de contato com substrato. Falando um pouquinho, depois da imobilização de enzima, quais são os parâmetros que a gente precisa investigar para poder elucidar nosso método? Nosso método que a gente usou é um método adequado, seu suporte, ela ofereceu um resultado favorável, então, a nossa aplicação. A gente deve avaliar o PEI, então. O PEI, o que é o PEI? O PEI é o porcentagem de proteína imobilizado, então a gente tem que avaliar qual porcentagem imobilizada no suporte, que não é nada mais que o P0 menos PF sobre P0 vezes 100, em que o P0 e o PF são as concentrações de proteína no tempo inicial e no tempo subunidade, respectivamente. Então, ou seja, como eu falei, a enzima, inicialmente, ela oferece uma determinada atividade, mas no final, depois da imobilização, ela também oferece uma outra atividade. Então, a gente precisa ver quanto tipo de proteína foram imobilizadas no suporte. Outro fator a ser analisado também para ver se o nosso método que foi usado, o método foi adequado, é cálculo de atividade recuperada. Então, a gente precisa calcular a atividade recuperada. Qual foi a atividade que foi recuperada depois da imobilização da enzima? Que é nada mais que a gente calcula em percentual, que é a unidade de enzima imobilizada, dividido pelo U0 menos o F, em que o U0 é a atividade oferecida no início da imobilização, que eu já falei, da proteína, e o F é a atividade no sobrenadante após a imobilização da enzima de proteína. Outro fator a ser avaliado também é o cálculo do fator de estabilidade. Então, a gente precisa também calcular o fator de estabilidade. Com quanto estável é a nossa enzima no interior do suporte. Então, ou seja, que não é nada mais que o tempo de meia-vida da enzima imobilizada, e dividido pelo tempo de meia-vida da enzima solúvel. Então, ou seja, o tempo de meia-vida aqui não é nada mais que quanto tempo leva uma determinada substância para poder consumir a metade da sua concentração ou da sua massa molar, da sua massa. E também, ao final, também a gente precisa também calcular o rendimento da imobilização, que é o RI, que não é nada mais que a enzima imobilizada, unidade de enzima imobilizada, dividido pela unidade de enzima ou seja, a atividade da enzima que é oferecida inicialmente. Para a gente poder calcular quanto o rendimento da nossa técnica que a gente usou, e para poder ver se o suporte que a gente usou, que se o suporte foi adequado para aquela técnica. Dando continuidade, agora a gente vai falar um pouquinho sobre as aplicações de hidrogéis, por exemplo, aqui eu escolhi hidrogéis de quitosana, com o suporte na evolução de diferentes enzimas. Então, a gente pode lembrando que, em algum caso, então, depende do tipo de imobilização, a gente precisa usar algum ativador, por exemplo, algum ativador para poder ativar o suporte para que a enzima possa oferecer sua atividade catalítica. Então, aqui a gente tem uma variedade de classe de enzima que foram usados para vários processos industriais. Então, por exemplo, tem a enzima acetilcolinesterase, por exemplo, que tem fonte de peixe, que é uma classe de enzima hidrolase, usando como suporte membrana modificada com poliacrimida, poliacrilamida, então usando como ativante glutamida, método de imobilização ligação covalente, e também aplicação quantificação de acetilcolina. E a gente tem uma série de aplicação das enzimas imobilizadas aqui, usando só apenas a quitosana. Então, ou seja, a quitosana, ela oferece os hidrogéis de forma geral, a partir das suas propriedades que ela apresenta, ou se a parte hidrofóbica, a parte hidrofílica, ela apresenta uma série de vantagens para ser usada como suporte para várias aplicações na indústria, ou se também para pesquisa. Então, também é usada também classe de enzima álcool desidrogenase, por exemplo, óxido resultase, usando como suporte nanobiocomposito de quitosana e nanotubo de carbono. Então, usando o método de encapsulação para detecção de amperométrica de etanol. Então, são uma série de métodos que são usados a partir de enzima imobilizada para poder várias aplicações, depende do tipo de aplicação que se pretende usar. Então, ela se torna uma ferramenta muito usada hoje em dia para a gente poder fazer reações, fazer produção de vários produtos em pouco tempo. Também a gente tem outras, tem muitas, muitas aplicações dele, então que não dá para ficar a gente falando tudo isso, a aplicação que ela tem aqui, porque é muita aplicação, então, ou seja, a gente não tem como falar de todas as aplicações que as enzimas imobilizadas têm, só para um único hidrogênio, por exemplo, quitosano, ela tem um monte, então, sem tirar o mérito de outros hidrogénios também, que tem outras aplicações, muita aplicação também na indústria, tanto na indústria, tanto na pesquisa. Aqui tem também outras aplicações das enzimas também, da enzima mobilizada também. Também outro que eu destaco aqui também embaixo, que é a celulose hidrolase, que é usado, que vem em trichoderma, que é usando como suporte, polielectrolito de quitosano também, alginato, usando o glutamido, o glicidiol, usando o método de imobilização como ligação covalente, e para a produção de etanol. Então, são uma série de técnicas que a gente consegue usar, e também o uso de enzima imobilizada, hoje, ela é usada também para a gente poder fazer a liberação controlada de fármacos. Então, ou seja, a gente pode usar essa técnica para poder determinar, diminuir o efeito colateral de algum determinado de fármaco que a gente precisa tomar para poder melhorar. Então, são uma série de aplicações da imobilização de enzima que a gente tem hoje em dia. Falando de uma outra aplicação dele, que eu destaquei aqui, também é o uso de lacase, óxido redutase, então, que tem como fonte com cogumelo, e usando como suporte aqui, membranas, usando a técnica de absorção para remoção de corante. Então, o azul ácido black, que é 10BX de então, para quem já trabalha na indústria, são corantes que são extremamente difíceis de remover, porque elas mancham tão rápido e é muito difícil você limpar. Então, elas são usadas, essa técnica é usada hoje, atualmente, para poder remover esse corante. Dando mais continuidade agora também para... então, lembrando também que a enzima, tem outras enzimas que é a lipase, hidrolase também, que é com fonte candida, antártica, também usando como suporte de hidrogel, então aqui não especificou qual tipo de hidrogel usado, usando como ativante glutamida, IP e outros coisas que eu botei embaixo, os nomes, os ativantes, usando como método de imobilização, de ligação covalente, para aplicação de hidrólise de éster. Então, a gente usa essas técnicas para poder facilitar a nossa vida no cotidiano, no dia a dia, no laboratório. E também, elas são muito usadas na indústria, hoje não das piratas da indústria, para ser usada hoje para poder, para produção mais rápida, para mais eficiente, e várias questões envolvidas. Falando disso agora, dando continuidade aqui agora, vou falar mais um pouquinho sobre, então, o que eu percebi nessa pesquisa, nesses meus achados, é que apesar que eu falei no início, inicialmente, que o método de ligação covalente não é tão usado quanto ao método de absorção física, a gente pode perceber que ela foi muito empregada, como eu falei, depende do tipo de aplicação que você pretende usar, isso que vai definir o método e também o tipo de suporte que você vai usar. E também tem que avaliar também as critérios estabelecidos da enzima e quanto do suporte também. Algumas outras aplicações da enzima. E, chegando ao fim, daí eu vou falar um pouco dessas desvantagens, como a gente sabe tudo método, porque a gente tem mesmo, por mais eficiente que seja um método, ela possui vantagem e desvantagem também. Então, vantagem da imobilização de enzima em hidrogéis, então, ela tem como vantagem desenvolvimento de sistema contínuo. Então, eu posso fazer meu processo de forma contínua, sem interromper. E também, ela tem também como método maior estabilidade enzimática, então ela também oferece maior estabilidade da enzima. O uso mais eficiente do catalisador, através de reutilização, então o catalisador pode ser usado várias vezes até que ela perde sua atividade catalítica. Flexibilidade no projeto do reator, então, ou seja, então ela flexibiliza o projeto do reator, quando a gente for usar ela, a enzima imobilizada em reatores. E frente livre de catalisadores. Então, os efluentes são livres de catalisador, caso não fica lá depois da reação, ela não fica na superfície do efluente, talvez pode trazer algumas contaminações, mas como ela é imobilizada, ela não fica livre no efluente. Maior versatilidade na etapa de separação, então, enquanto a gente usa a enzima imobilizada, a gente não tem a dificuldade quanto a gente usa a enzima livre, que a gente pode ter dificuldade, a enzima livre solúvel, então a gente tem dificuldade para separação. Facilidade da automação e controle. Controle também, então, a gente tem facilidade de automatizar o nosso processo e controlar também. Possibilidade de utilização das enzimas in natura. Então, a gente pode usar a enzima na forma natural. Agora, as desvantagens que a técnica ela tem como desvantagem, custo adicional de suporte, de reagente e da operação de movimento. Então, você depende do tipo de suporte que é usado, ela pode ter um alto custo. Perde a atividade catalítica durante a imobilização. Então, você depende do tipo de enzima, e depende da sua compatibilidade com o suporte, ela pode, depende da técnica também, ela pode perder a sua atividade catalítica durante o processo. Possível exigência adicionais de purificação do catalisador. Então, ou seja, depende do tipo de catalisador, do tipo de enzima que é usado, a gente pode, antes de iniciar o processo de imobilização, a gente precisa de purificar esse catalisador, ou depois da imobilização de ferro, tem que purificar ela para poder separar do produto obtido. Técnica pouco adequada a substrato insolúvel ou de alto peso molecular. Então, como eu já falei antigamente, na técnica de encapsulação, ela não se pratica muito por substrato solúvel e de alto peso molecular. Então, e maior risco de contaminação na operação contínua do reator. Então, como o processo é contínua, a gente pode interromper, então a gente pode também, a gente pode também correr o risco de contaminação na operação, a gente quer fazer de forma contínua. E também restrição difusionais e impedimento externo. Então, assim, dependendo do tipo de enzima e da estrutura da enzima, a gente pode se envolver com efeito estérico. Então, como ela não consegue se deslocar, se mobilizar dentro o tipo de ter o suporte. Então, ela tipo de catalisador e também do suporte, também com a sua estrutura, então, elas são também importantes também para a gente poder realizar a imobilização. Então, gente, é isso. Então, obrigado a todos por assistir. Agora estou aberto para as perguntas. E é isso. Obrigado, Sedami. Parabéns pela apresentação. É, de fato, um tema bastante interessante e com muitas possibilidades, né? Então, para a gente começar, até dar um tempinho para o pessoal se animar a fazer perguntas, eu queria perguntar para você qual foi a motivação, né, de você, dentre tantos temas que você poderia escolher, ter escolhido esse da imobilização de enzimas. Diga para a gente, por favor. Então, tem bastante tema, então, como eu já falei, toda vez que eu converso com o professor, né, a gente conversou, né, eu sempre gosto da parte da físico-química, dessa questão, e também com a minha pesquisa, ela tem a ver com hidrogéis, praticamente de efluente, essa questão toda. Eu fiquei, até eu converso com o professor por e-mail, eu estou ficando sem tema, mas eu não quero trazer uma coisa de físico-química puro, então uma coisa da aplicação, daí eu fiquei nesse impasse, conversei com algum colega, conversei com o professor Alexandre, ele falou, não, fica livre, pode escolher o tema que tu quer. Daí quando eu fui pesquisando, eu fui descartando hipótese, eu fui lendo primeiro, porque eu sabia no início que tinha tantas questões de imobilização, nem sabia que existia, daí eu fui lendo sobre isso. E aí eu vi que era uma técnica muito interessante para a gente, hoje em dia, né, para aplicação. Por isso que quando eu li para leitor sobre ele, eu vi que era interessante isso, por isso eu acabei de escolher ele, então, que tem muito a ver com minha pesquisa, meu projeto inicial, que era a fabricação de poluente emergente, que eu ia usar hidrogênio de pectina e imobilizar em catalisador imobilizado, e isso vem crescendo, sabe? Então, eu fui estudando sobre inovações de enzimas e hidrogéis. Perfeito. Muito bem. Bom, sua colega Gabriela, ela lhe dá os parabéns, achou muito bom. E ela tem uma dúvida, ela quer saber se é possível fazer o processo reverso, caso queira reutilizar o catalisador livre, né? No caso, desacoplar o catalisador de suporte para, então, reutilizar. Então, isso vai depender do tipo de enzima, então, qual a atividade catalítica dela, porque como eu falei, então, assim, catalítica, também, se fosse uma enzima que a gente vai ter que usar um ativante no meio para poder ativar a sua atividade catalítica, ela pode, em algum caso, ela pode também afetar também, pode até usar, mas será que seria tão interessante a gente imobilizar a enzima primeiro, depois também reutilizar, desacoplar ela? Então, ou seja, quando a gente faz no caso da absorção física, quando a gente faz absorção, usar a enzima livre, a gente pode até tentar para poder também investigar qual a atividade catalítica dessa enzima que será usada na forma livre depois da imobilização. Acho que dá para, porque como a enzima é possível usar várias vezes, ela não fica, ela, quando a gente faz a dissolução, ela sai do suporte, acho que a gente pode usar ela. Tá. Tem relacionado a isso, o Wilson, ele lhe dá os parabéns também, e ele diz aqui, uma das diferenças entre enzimas livres e imobilizadas é a reutilização da enzima, né? Que você acabou de comentar. Sim. Qual é o tempo de vida de uma enzima imobilizada? Quantas vezes ela pode ser reutilizada? E já, eu vou também trazer a pergunta do Mário Sérgio, que também lhe dá os parabéns. Ele quer saber se há perda da função de uma enzima imobilizada quando é reutilizada. Então, como tudo isso está relacionado, né, a essa questão da reutilização, primeiro, né, se há perda de função dessa enzima quando ela é reutilizada e também, aqui voltando, né, na do Wilson, então, além de ser a perda, qual o tempo de vida, né, quantas vezes ela pode ser reutilizada? Então, eu não sei responder corretamente o tempo de meia-vida de enzimas imobilizadas, porque eu não cheguei, eu não vi um artigo que fala sobre isso, mas pelos parâmetros, pelas pesquisas que os meus achados apontarão, é que a tendência é que a enzima mobilizada, ela tem a tendência de tempo de vida muito maior do que a enzima usada na forma livre. Por quê? Pelo simples fato que a enzima já foi mobilizada, ela foi usada, então, ou seja, ela não está em contato, ela não se mistura, ela não se solubiliza com o substrato, ela teria provavelmente um tempo de meia-vida maior do que o tempo de meia-vida da enzima solúvel. E pegando o gancho para poder responder a pergunta do Thiago ou Lucas, é que a enzima... Você pode botar a pergunta lá, por favor? Essa aqui? Isso. Então, quanto mais a gente usa a enzima, ela vai perdendo, depende do tipo da aplicação que a gente está usando, ela vai perdendo devagar a atividade catalítica. Então, ela não teria mais a mesma eficiência quando iniciou a sua primeira reação com substrato. Ela vai perdendo até que no final ele não vai perder totalmente a atividade catalítica. Então, ou seja, se a gente for comparar, por exemplo, uma enzima que a gente usa ela numa forma livre, por exemplo, na forma solúvel, a gente usa ela para poder determinar a atividade, mesma aplicação. E a gente, suponho que a gente consegue separar ela, não foi enzima tão solúvel, a gente consegue separar ela, e a gente for usar ela 2, 3, 4, 5 vezes para a mesma aplicação. Quando comparar uma enzima imobilizada, onde o suporte é bem escolhido, então, todos esses parâmetros que eu falei no início foram avaliados, então, eu tenho certeza que vai ter uma atividade catalítica maior que a enzima responsável, mas com o tempo também ela também vai perdendo de forma gradativa essa atividade catalítica. Perfeito. Deixa eu achei aqui a pergunta, outra pergunta do Wilson também. Ele tem curiosidade em saber se o custo adicional do processo de imobilização ele consegue cobrir o consumo de enzimas livres, né? Se vale a pena comparativamente. Então, eu não comparei o custo, só que uma das suportes que é de uma coluna de troca iônica, que é o DAE A25, eu olhei até o preço dela hoje no Sigma, hoje, ele está em torno de R$2.000. Então, se você escolher esse tipo de suporte para poder fazer imobilização, vai já ficar um pouquinho caro. Então, são reagentes que são importados também. Então, acho que a gente tem que procurar também o suporte, por exemplo, que a gente quer usar. Então, por exemplo, por isso é mais propenso a gente usar o suporte, que é um suporte da por exemplo, hidrogélico, que a gente tem na casca de crustáceos, essa questão toda, para poder, mas vai depender também do tipo de aplicação que a gente quer usar. Se realmente a gente não tem uma outra saída, a gente precisa usar aquele suporte para poder imobilizar a enzima, a gente teria que arcar esses custos. Perfeito. Deixa eu ver, tem mais uma questão aqui. Achei. Aqui a Sandriele, lhe dá os parabéns pela apresentação e ela pede se você pode falar um pouco mais sobre as vantagens desses hidrogéis imobilizados na liberação controlada de princípios ativos. Então, para responder essa pergunta, deixa eu pensar. Será que eu deixei a pior para o final? Não sei, mas isso, André, ali... Tá, deixa eu então. Quando a gente fala do princípio de controle do princípio ativo, então, durante a pesquisa eu não achei esse exemplo específico do princípio ativo, mas o que eu li durante esses artigos sobre isso, então, assim, tem essa possibilidade, então, por exemplo, como eu falei no seminário, então, por exemplo, a gente, a gente quer diminuir, por exemplo, então, um remédio que a gente precisa tomar para melhorar no tratamento de doença, mas esse remédio, ela tem bastante efeito colateral, então, depende do fabricante, ela pode optar por uma técnica de imobilizado para que esse efeito seja liberado de forma, se é um princípio ativo, um efeito colateral seja liberado de forma gradativa, então, controlado, para diminuir esse efeito colateral, então. Eu li isso durante a minha pesquisa, mas eu não tenho um exemplo específico agora sobre isso, agora para falar, então é uma mentira, então. Perfeito, tá. Então, ok. Deixa eu aproveitar aqui, então, né, tem algumas mensagens aqui do obrigado, Rodrigo. Seu colega Rodrigo, Deus parabéns, obrigado, colega Ana também, a Elenilda, te parabenizando pela apresentação, e o Rafael também aqui dando os parabéns a você, tá? Acho que o pessoal está constrangido em fazer mais perguntas. Isso acontece quando vocês apresentam, acho que eles ficam... É que meio que a gente... Ele vai refazer o outro. É que meio que a gente manda mensagem um para o outro, não faça pergunta para mim ferrar, então, né? Tem essa brincadeira. Não, mas não tem que ter esse medo, você respondeu bem as perguntas. E foi um prazer, né, assistir a sua apresentação. Você fala bem, né? Para quem não faz tantos anos que está aqui no Brasil, né? Quantos anos faz que está no Brasil, Sedami? Fazer 8 esse ano. Ah, 8? Já está, então tá bom. Está quase 10 anos, né, professor? Eles falam português bom, dá para... né, um sotaque gostoso de ouvir. Não é muito parecido com os Blumenau, não tem muito a ver com isso, né? Não, mas eu vou me naturalizar alemão agora, daqui a pouco. Né? faz bem. Sedami, muito obrigado, então. Prazer tê-lo aqui apresentando para a gente hoje. Eu queria agradecer a todos que acompanharam também esse nosso seminário. Agora a gente vai fazer uma pausa. Nas próximas 2 semanas, voltamos aqui 3 semanas, dia 4 de novembro a gente volta, semana que vem, por conta de outros compromissos, já não vai ter, e no outro é feriado, né, dia 28 de outubro, dia do servidor público, feriado não desce, então a gente volta no dia 4 de novembro, marquem aí na agenda, vai ter um seminário bacana para vocês assistirem também. Um grande abraço a todos, um bom fim de quarta-feira, e até então no dia 4 de novembro. Tchau, pessoal. Tchau, obrigado. Tchau, gente.